Meu nome é Raíssa, eu sou enfermeira, sou de Teresina, Piauí. Oh, que Eu sempre fui apaixonada pela parte da tricologia, né? Comecei aqui, eu já gostava de cuidar do meu cabelo, já tive uma quebra química, então tudo da a gente começa a querer entender mais e mais. E chegou o momento de me profissionalizar, estou fazendo a pós-graduação em tricologia. E aproveitei o momento para vir aqui me qualificar logo para a imersão junto com vocês, sempre para aprender. Já comprei vários aparelhos, várias coisas e estou me organizando. Estou na fase ainda de atender só amigos e família, pegando a mão, mas daqui a pouco a gente dá o pontapé inicial com segurança, com conhecimento, com eficácia, para estar trazendo o melhor para o nosso Piauí.